Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Nosso tema de hoje é depressão. Depressão é a doença do momento. Nós ouvimos quase que, eu diria, sem medo de errar, 80% ou 90% dizem, eu estou com depressão. Hoje se ouve essa palavra até nas crianças, 9, 10 anos. O outro dia, uma criança pequena chegou perto e disse, Dona Nina, eu estou com uma depressão. Eu não contive o riso. O que pode levar uma criança a ficar depressiva? Ela estava depressiva porque não tinha tirado boas notas na escola. Será que ela não ouviu essa palavra em casa, da mãe, de todos os lugares onde se vai? Ora, por que depressão está tão em moda, nós diríamos? Claro que é uma enfermidade perigosa, porque a depressão pode levar até ao suicídio. Mas nós não estamos sendo educadas para o fracasso. Claro que o fracasso não tem que ser uma etapa da nossa vida de continuidade, mas ela vai existir. Então, nós não podemos nada, nada fracassar. Nós não somos educados para perder. Não podemos ter perdas, só ganhos, desde criança. A criança tem que ganhar tudo, na casa, na escola, na bola, no brinquedo. Se não ganhar, ou parte para agressividade ou para depressão. Ora, será que isso também não é um motivo de não tentar equilibrar as nossas emoções, educá-las, estudar o porquê e irmos em frente com coragem, com vontade, e se realmente ela é uma doença, procurar aquele que nos ajude. E sempre há realmente dentro da medicina esse profissional, da religião também, que você pode ser ajudado, mas na educação ela tem que começar cedo. Nós nascemos para não fracassar, mas nós temos que tentar. Podemos ter, sim, uma perda, não sermos bem-sucedidos, partir para outra. Isto chama-se coragem e vontade de viver. Mas a depressão é uma coisa tão longa e hoje nós vamos estudar este assunto mais detalhadamente com as companheiras do Centro Espírita União. São elas Valquíria Ruiz, Gisela Alexandre e Eliana Haddad. Vamos ouvi-la no quadro Doutrina e Aplicação. Gisela, a depressão tem origem espiritual? Então, a medicina aponta várias causas para o transtorno depressivo. Mas, como espíritas, nós temos as explicações dessas causas físicas também. Nós temos o nosso corpo espiritual, que é chamado de perispírito ou corpo espiritual. Ele é o nosso modelo organizador, ou seja, o nosso corpo é organizado de acordo com o nosso perispírito. Se o perispírito está doente, se ele tem algum problema, algum desequilíbrio, vai ser refletido na organização desse corpo futura. Se ele está equilibrado, ou seja, se tem saúde perispiritual, nós vamos ter um corpo também são. Portanto, se uma doença vem, é uma doença da alma, uma doença do espírito, o perispírito vai conferir ao corpo que vai nascer, que vai se formar através da reencarnação, as características que esse espírito tem. Então, numa depressão, seja ela de causa biológica, ou sociocultural, ou psicológica, com origem em existências passadas, em experiências vividas por aquela pessoa, é uma doença espiritual que o corpo vai adquirir como uma herança. Então, ela tem origem espiritual, sim. Eliana, quais sentimentos estão relacionados com a depressão? São vários os sentimentos, né, Valquíria? Às vezes eles aparecem isolados, mas existem alguns sentimentos que são magnos para poder caracterizar o estado depressivo, né? Que é a falta de humor,
o desânimo, a frustração, a pessoa não tem vontade de reagir, né? Agora, existem outros sintomas também que aparecem como coadjuvantes, insônia, às vezes até ansiedade demais. Nunca existe um motivo que leve à depressão, né? A depressão é um conjunto de fatores. Às vezes tem um que é preponderante, mas são vários fatores que levam à depressão e a tristeza e o desânimo são fatores magnos nisso. Gisela, devemos evitá-los? Não. Também somando-se aos esses sentimentos, o orgulho, o ciúme, que são as causas das nossas tristezas, das nossas frustrações, não é? A inveja, a insaciedade. Então, são sentimentos, todos esses, a tristeza também que ela estava dizendo, são sentimentos que nós precisamos disciplinar. Então, nós não devemos evitar, isso faz parte da nossa evolução psíquica, para nós desenvolvermos o nosso psiquismo, que é fundamental para todo ser humano. Então, nós não devemos evitar, não. O que nós não podemos é demorarmos nesses sentimentos, não é? Eliana, quais os papéis do remorso e da autoestima no desenvolvimento da doença? Pois é, o remorso é como se fosse um remédio, entre aspas, né? Para a conscientização também das nossas faltas, né? Nós precisamos do remorso para poder reconhecer os nossos atos, as nossas ações. Mas nós não podemos parar nele, né? Então, o remorso seria o primeiro passo para nós reconhecermos que alguma coisa não está bem, que podemos modificar. Agora, é a autoestima é que vai fazer com que a gente modifique esse sentimento, porque com a autoestima a gente vai criar esperança, vai criar vontade de reagir, vamos saber que não estamos sozinhos no mundo, que temos uma função a cumprir, porque, Valquíria, acho que a grande maioria do problemática mesmo da depressão é que as pessoas ficam perdidas sem saber o que estão fazendo aqui. Então, fica um vazio, e esse vazio é que provoca o remorso, a culpa, quando, na verdade, a vida é progresso, é movimento, né? Tudo bem, você tem uma culpa, tem um remorso, tem alguma coisa que você traz no seu espírito de vidas anteriores ou de agora, maravilha, todo mundo tem os seus desafios, né? Os seus desacertos. O que não pode é que nós ficarmos paralisados nesse sentimento, porque esse sentimento é que não vai nos levar à tristeza e à prostração. Gisela, existem comportamentos e sentimentos como depressão que são normais? Existem sim, são aqueles momentos em que as pessoas passam por momentos de crises, por episódios que sejam mais tristes nas suas vidas, por exemplo, a perda de um ente querido, a perda de um... Normalmente é perda, né? Mas a perda de um emprego, por exemplo, ou fica triste com alguma situação... São momentos naturais que a gente tem que viver aquele momento e que são normais na vida de todo mundo. A nossa vida, a nossa existência, a gente, Eliana estava dizendo, a gente não, às vezes não sabe o que eu estou fazendo aqui. A nossa vida é de altos e baixos mesmo, normalmente mais baixos do que altos. E nós temos que nos fortalecer nessas alternâncias de vivências que nos são oferecidas. Quando a gente supera uma situação difícil, ou a perda de alguém, de uma pessoa muito amada, ou uma tristeza muito grande por uma outra situação, nós vamos nos fortalecendo e nos preparando para situações piores que poderão vir no futuro. Então, são experiências das quais nós não podemos fugir. E existem aqueles momentos, graças a Deus, que são intercalações de momentos de felicidade, sendo que muitas vezes nós não vemos esses momentos de felicidade, nos lembramos das coisas tristes pelas quais nós passamos. Se pede para se lembrar de um momento feliz, a gente vai se lembrar mais facilmente das experiências ruins que nós tivemos. Então, tudo isso faz parte para enriquecer a nossa vida, para nós vivermos, para nós nos fortalecermos, nos prepararmos para outras existências, para situações futuras, e sabemos decidir e sabemos agir nesses momentos. Eliana, como se dá a ação dos espíritos obsessores sobre uma pessoa que tem essa tendência? Se nós pensarmos que tudo na vida se comunica, né, o universo é uma comunhão entre espíritos, tristeza, mau humor, tudo isso vai acabar atraindo, né,
entidades, espíritos desencarnados que tenham as mesmas vontades, os mesmos desejos e as mesmas problemáticas. Então, é muito fácil, porque a gente sempre fala, né, que o obsessor é educado, né? Ele bate na porta antes de chegar, né? Ele não vai entrando por nada. Então, nós precisamos perceber que antes já houve uma escolha, né, desse ser encarnado, quando deixou de impor a sua própria vontade para combater a sua tristeza, a sua melancolia, o seu orgulho, o seu egoísmo. Então, isso acaba atraindo, né, esses obsessores, que acabam agravando a doença e muitas vezes até fazendo com que realmente essas doenças se tornem físicas, porque o corpo físico vai reagir ao que o perispírito, ao que o espírito está mandando, né? Acaba sendo tão bombardeado com aqueles sentimentos que acaba criando sequelas mesmo. O Dr. Bezerra de Menezes explica muito bem isso no livro Loucura sob Novo Prisma, né? Gisela, o materialismo fortemente enraizado na sociedade moderna é também responsável por essa epidemia de doenças? Claro, a gente falou muito de perder um ente querido, de perder um emprego e tudo. Agora, vamos ver o que está se passando com a nossa sociedade hoje. Essa vontade de querer mais, de querer melhor, não é? Que faz as pessoas saírem até em situações bastante graves, deixarem a família para poder se dedicar mais tempo ao trabalho, para ter mais dinheiro para gastar e comprar mais. Então, e as pessoas vão ficando insatisfeitas. Quando as pessoas não cultivam os valores espirituais, elas cultivam, valorizam demais as coisas materiais, vai criando esse vazio. Elas não se satisfazem nunca. Então, aí é que vem a insatisfação e vem pode resultar, isso também não é 100%, existem exceções, lógico. Pode resultar num transtorno depressivo, a pessoa não conseguir ter tudo o que quer. Aquele que não consegue vai ficar deprimido. Então, nós vemos hoje as pessoas insaciáveis, querem mais. Quem tem um carro de tal, ele quer um carro melhor. Se está num apartamento de um dormitório, quer um de dois ou de três dormitórios. E isso está generalizado em todos os países, né, que nós sabemos. Então é isso, o consumismo realmente é um dos responsáveis por essa crise de depressão que nós temos, um dos. Eliana, como as drogas lícitas ou não facilitam quadros depressivos? Elas facilitam, primeiro, a partir do momento que elas, agindo sobre os neurônios, né, ela acaba provocando um certo torpor, uma inconsciência. E na inconsciência você acaba também tendo mais vazão aos seus desejos, sem ter o controle da vontade, do equilíbrio. Por outro lado, essas drogas, o que acontece? A partir do momento que hoje nós percebemos que as drogas são uma pandemia, não é nem epidemia, uma pandemia realmente, porque é assustador, acaba sendo uma depressão coletiva, né? Porque todo mundo recorre às drogas porque não está feliz. E não sendo feliz, a droga acaba suprindo essa necessidade, mas por um espaço temporário. Então, ilusório, né? Então, quer dizer, o depressivo fica com a ilusão de que a droga possa trazer alegria, possa trazer a felicidade, mas isso não é a causa da sua depressão, a origem da sua depressão. Muitas vezes a origem da sua depressão depende muito mais de um autoconhecimento, de uma reformulação, de algumas atitudes dele, para que isso possa ser resolvido. Não quero dizer com isso que não é preciso tratar a depressão com droga, não, são casos diferentes, né? Quando a depressão é causada por fatores biológicos, né? Na comunicação dos neurônios, na sinapse, realmente você necessita do antidepressivo. E tem que tomar, porque é o que os médicos dizem. Muitas pessoas acabam vivendo uma vida inteira de tristeza quando o que elas têm realmente pode ser um problema de ordem física na comunicação dos neurônios, que esse antidepressivo vai ajudar. Agora, a droga que você está se referindo, ela só vai potencializar o problema, porque você vai sair de um momento de alegria
para um de tristeza o tempo todo, numas idas e voltas, altos e baixos, que isso leva a uma insegurança. Sim, mas a e droga que ele vai consumir, que ele vai tomar para se curar, para se tratar, é medicamento. É medicamento. É diferente. Gisela, a ausência de religiosidade influi. E a educação? Então, eu vou lembrar a respeito da educação, do capítulo das penas e gozos, do Livro dos Espíritos, que o Kardec coloca, da questão da educação, em que a pessoa, por exemplo, se fica desempregada, não é? E ela vinha de uma situação em que estava numa situação boa, confortável e tudo, de repente perde tudo. Ela pode entrar em depressão? Claro que pode. Se ela tivesse sido preparada com a educação moral, se ela tivesse sido preparada para os momentos difíceis, aí, então, ela enfrentaria isso sem depressão, com mais Sim. naturalidade, ou pelo menos controlaria a depressão, porque a depressão é uma coisa a se controlar, não é? Nem sempre se cura a depressão, ela vai ser controlada. Então, as pessoas que têm esses problemas de emprego e tudo, devem entender que são situações passageiras. Agora, sobre o comportamento das pessoas, Valquíria, veja, a gente tem numa sociedade que a maioria das pessoas sequer sabe por que está vivendo, sequer sabe por que existe, não sabe os seus objetivos de vida, não é? Ou seja, não tem um mínimo de conhecimento sobre as questões espirituais. E isso é campo das religiões. As religiões é que devem trabalhar esse lado, até o tratamento de uma depressão envolve o tratamento clínico do médico, envolve o tratamento psicológico, que é importante, e tem o tratamento religioso mesmo. Isso é atribuição das religiões, essa parte as religiões não podem se omitir. Então as religiões devem se preocupar, devem se dedicar a isso, em esclarecer, elas devem orientar quanto aos objetivos da vida que as pessoas devem seguir. Então, aquelas religiões que se preocupam com isso, aí a gente cita naturalmente a doutrina espírita, com a questão da reencarnação, não é? A gente estava falando, é uma doença do espírito, originalmente ela é. Então, o espiritismo vem com essa proposta de explicar, esclarecer e orientar. Os outros que se situem nas religiões, que se sentirem melhor, não é? E que vão dar respostas para eles, mas que procurem o apoio religioso, que é fundamental para o tratamento dessa doença. Continuem conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos no Momento Literário, com Carlos Tuller. Amigos do programa Vida Além da Vida, com muita alegria nos reencontramos no nosso Momento Literário Espírita, esse nosso encontro de todas as semanas, onde nós procuramos trazer a vocês, de uma maneira muito carinhosa, a indicação de um bom livro, uma boa leitura, principalmente que fale bem próximo ao nosso coração sobre os ensinamentos de Jesus. No programa de hoje, estamos tratando de um tema muito atual, a doença do nosso século, a depressão. E escolhemos o livro Senda para Deus, onde Chico Xavier psicografou espíritos diversos, a lição cujo tema é Se Caíste. Se caíste, ergue-te e anda, caminha para a frente. Regressa aos teus deveres e esforça-te a cumpri-los. Ora, pedindo a Deus mais força para a marcha. Muitas vezes, a queda é uma lição de vida. Quem cai, sente o valor do perdão aos caídos. O futuro te espera. Segue e confia em Deus. Linda mensagem, né, meus amigos? De muita confiança. Se você quiser conhecer mais sobre o livro que falamos hoje, mais sobre a grande obra da doutrina espírita,
eu deixo aqui o meu convite. Nós estamos na Livraria Editora Cultura Espírita União. Nosso endereço é de muito fácil acesso, Avenida Rangel Pestana, número 233. O nosso telefone é o 3116-2768. E para você, internauta, o nosso site, www.cel.com.br, onde você pode conhecer toda a nossa oferta e comprar com todo conforto e com toda a segurança. Deixo aqui meu abraço carinhoso, nos encontramos no próximo programa. Vamos ao nosso plantão de respostas. A depressão é doença que se carregue por várias existências? Depende. Se nós não tratarmos isto, qualquer doença nós carregamos para várias existências. Então, sendo uma doença que pode ser física e espiritual, nós devemos tratá-la. Por isso que no início do programa dissemos que devemos começar cedo nessa educação, nesse cuidado, levantando nossa autoestima e procurando todos quanto forem meios para não voltarmos com ela. Como os conflitos familiares podem causar depressão? Muitos conflitos familiares são causas de depressão. Por exemplo, um casamento, uma união que realmente é frustrada, não saiu como nossos sonhos, a perda de entes queridos, o relacionamento que em conflito, noras e sogras. Então, os problemas familiares podem causar depressão. Aprender a contorná-los para não ficarmos depressivas é que é a arte. A religião que nos dá a esperança no futuro, como a doutrina espírita, facilita a cura e a prevenção dessa doença? Facilita, sem dúvida. É aquela maneira de nos educarmos e que possamos realmente viver uma vida melhor. Tenhamos o problema como uma doença física ou uma doença espiritual, nós devemos curar-nos nesta encarnação, tratarmos-nos. Então, é por isto que esta educação espiritual nós podemos encontrar na doutrina espírita, fazendo, conhece-te a ti mesmo, e nós vamos ver como nós podemos encontrar o remédio. No caso de um processo obsessivo, a depressão pode ser a causa ou a consequência? Não, o processo obsessivo está sempre aliado a uma causa. Ele não é sozinho, senão ele seria o problema só obsessivo. Ele se liga à criatura, então ele pode naturalmente agravar esta situação. E a pessoa fica envolvida nestas teias, num diálogo com aquele que é o seu parceiro mais assíduo, aquele espírito que não a deixa. Ora, tratar de uma depressão é livrar-se por momentos daquela companhia. De que maneira? Procurar até um divertimento, estudos, ler, buscar outras companhias, fazer visitas. Então, é uma maneira de que nós troquemos estes fluidos e que, através destas companhias mais edificantes, vamos pondo de lado também aquele que nos obsedia. Como ser feliz nos tempos atuais? Aprendendo que a felicidade está onde nós queremos colocá-la. Então, colocá-la de que maneira? Aprendendo a ter vontade de viver. Eu não quero ser uma dependente desta depressão. Eu não quero ser vítima. Eu quero viver. Eu preciso ter esperança. Eu quero me curar, ser positiva, alçar voo, não ficar chumbada numa situação de que, é o espírito que me põe assim. Ou, então eu sou doente, eu preciso tomar remédio. O remédio vai ajudar, a oração vai nos ajudar, mas também ter vontade de viver bem e encontrar a busca desta felicidade é uma constância em nossa vida. O Espiritismo ensina isso. Vamos orar com o nosso Chico Xavier.
não fales, não posso, e nem digas, desesperei. Quando tiveres de explicar a palavra exaustão, deixa que a esperança te refúgia em silêncio na boca, e sempre que te suponhas na liquidação de todos os sonhos, contempla as flores que desabrocham sobre as ruínas. Muitas vezes, quem sabe definir o desânimo apenas desencadeia a tragédia, abrindo portas à delinquência. Estendes pão ao faminto e acolhes quem vai sem teto. Entretanto, nem sempre atendes ao coração agoniado no próprio peito, rogando-te paciência. Ouve-lhe as aflições e pede a Deus te envolva no dom inefável de sua bênção. Se não consegues solucionar as dificuldades que te rodeiam, dize contigo, Deus pode. Se incapaz de empreender a alteração necessária ao próprio caminho, afirma em tua alma, Deus pode. Se impossibilitado para corrigir a quem amas, assevera de novo, Deus pode. Se inabilitado para extirpar a angústia que te alanceia, medita em prece, Deus pode. E perdoando e ajudando sem descansar, aprenderás com Deus que a luz da verdadeira vitória é feita na paciência de cada dia. Vida Além da Vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.